Estamos bem, né? Vimos uma evolução muito grande no jogo passado, então estamos muito confiantes nesse bom jogo que nós fizemos diante do Tupi e vamos confiante para Tombos para tentar a primeira vitória fora de casa, onde a gente não conseguiu ainda, né? Mas eu tenho fé em Deus que sábado vai sair essa primeira vitória fora de casa. Neneca, você é sempre o capitão do Botafogo também, não foi? Nas últimas partidas aí, mas sempre se destacou também nessa situação. Como você viu a saída do atacante Edna, que jogou todos os jogos do Botafogo nesse campeonato? No passado, no Campeonato Nacional da Série C, o Botafogo também perdeu alguns jogadores numa reta decisiva. Queria que você falasse sobre isso. Olha, a gente fica triste, por um lado, que sai um grande jogador, um companheiro que estava nos ajudando muito dentro de campo, mas ficamos felizes também por ele estar indo para uma melhora, né? Desejamos sucesso para ele, para que ele dá continuidade na carreira dele. E nós continuamos na missão de classificar o Botafogo. E ao mesmo tempo tem jogadores no elenco que pode suprir essa necessidade aí, e eu tenho certeza que quem entrar ali no lugar dele vai dar conta do recado. Neneca, boa tarde. Voltando a esse assunto da vitória fora de Ribeirão Preto, o Samuel, o Tizen vieram aqui durante essa semana e o Botafogo, no histórico recente, em que você até faz parte, em 2015, a primeira vitória fora de Ribeirão Preto foi lá em Nova Lima, naquele jogo 3-2, o Botafogo continuou vivo na Série D. Em 2016, a primeira vitória fora de casa do Paulistão foi contra a Ferroviária, naquele gol que o Serginho acabou fazendo. Enfim, o Botafogo tem aí um retrospecto, o Paulistão também desse ano contra o Red Bull, o Botafogo garantiu a classificação e você esteve em todos esses episódios. Até que ponto esse retrospecto de, não de uma tranquilidade, mas conseguindo meio que a vitória, os objetivos na última tentativa, é considerado para esse jogo contra a equipe do Tombense? Eu acho que a gente tem que juntar todas essas coisas positivas, né, que vem acontecendo. Não sou tão supersticioso, mas acredito que Deus tem algo guardado para nós aí. Como você frisou, ao longo desse tempo, né, vem acontecendo esses jogos, as vitórias fora de casa, jogos decisivos. E estamos confiantes que vem essa vitória no sábado, nesse jogo tão decisivo que vai ser. Com a gente sobre. Agora sim. Ele estava falando aí com a gente sobre o trabalho que vocês fizeram de defesa, de bola parada, para que não aconteça de novo contra o Tombense o que aconteceu no jogo passado. Como é que está esse alinhamento aí de vocês com a defesa? Eu penso que vocês conversam bastante em todas as situações, para todos os jogos, mas como é que está isso, principalmente para essa partida, né? Porque existe essa demanda por vencer fora de casa e por vencer, né, acima de tudo. E, ou seja, tomar gol é uma coisa que realmente precisa estar fora do script. Sim, sem dúvida. A gente vai com esse pensamento de não tomar gol e que os nossos atacantes ali, o pessoal de frente faça, né, e a gente defensiva ali consiga evitar os gols. E foi falado, foi treinado, não só quando o Vika chegou, já com o Rodrigo, a gente já vinha treinando já a bola parada. Inclusive, ao longo do campeonato, nós temos uma média muito boa de bola parada. A gente, se eu não me engano, acho que nós sofremos um gol só. Acho que foi contra o Mogi Mirim e depois o segundo contra o Tupi. Então, nós vamos confiante nesse retrospecto nosso, nesse fator positivo que nós temos, que é o sistema defensivo. E, ao mesmo tempo, sabemos que lá eles usam bastante a bola aérea, até pelo campo ser um pouco mais estreito que o Santa Cruz. Então nós já estamos treinando, já estamos nos preparando para essa guerra de sábado, né? Não tem outro nome para ambas as equipes. Se pretende classificar, tem que vencer o jogo. Essa marcação mista, né? Um ou dois individual, agora parece que vão ser três, e o restante para o setor. O ter que atacar a bola, né? Então, muitas vezes o jogador da parte mista,
ele esquece o jogador e fica olhando para a bola. É, eu sei que você já tem muitas atribuições e muitas responsabilidades lá atrás, mas isso faz com que você, que está de frente para a jogada, possa ajudar os caras ainda mais, gritando e pedindo a atenção. A falta de atenção é o principal motivo dos gols, ou de alguns gols que o Botafogo tem tomado. Essa sua participação, que já existe ao longo do jogo, pode se intensificar com essas bolas paradas? Não, sem dúvida. Ao todo tempo, né? Acho que quando o estádio está mais cheio, não dá para se ouvir muito a minha voz, mas quando o estádio está vazio, dá para notar, é nítido, eu falando, orientando e procurando sempre estar ajudando os companheiros. E isso ao longo da minha carreira sempre foi assim, então eu procuro fazer isso. E recente agora, infelizmente, a gente tomou um gol contra o Tupi. Como eu falei antes, foi um descuido, né? Um descuido que nos custou caro, custou a vitória. Então, a gente procura orientar, procura estar sempre atento, ajudando os companheiros para que não venha acontecer esse tipo de situação, né? Do descuido ali para você acaba tomando um gol, ou às vezes acaba saindo uma jogada de perigo. Então, eu procuro sempre tá orientando, sim, e agora nesses jogos decisivos não muda, continua a mesma coisa, só aumenta a atenção ali, a adrenalina para ficar ligado o tempo todo. Neca, durante todo o campeonato, o Botafogo sempre no G4 e agora chega nessa reta decisiva em quinto lugar. Mas o Botafogo tem grande oportunidade, depende só das suas forças. É encarar então esses dois jogos, Tombense fora de casa e Ipiranga, como se já fosse um mata-mata. E como que está a cabeça de cada jogador? Você já olhou olho no olho de cada um? Estão encarando isso também? Sim, tá todo mundo ciente do que tem que ser feito, né? Tá todo mundo ciente, sabe que vamos encontrar um adversário difícil, sabemos da dificuldade que vai ser em Tombos. Então, lógico que a gente vai respeitando a equipe da Tombense, mas nós vamos buscar a vitória, que é o que nos interessa, né? Então, acho que nós temos que ir por jogo a jogo. Acho que o jogo mais importante hoje, não só para nós jogadores, mas para todos os botafoguenses, é o jogo diante da Tombense. Neneca, só voltando a um assunto aí que o Nando perguntou para você, de bolas paradas, comportamento do sistema defensivo, muito isso também vai de referência no próprio local do jogo, né? Você esteve no ano passado lá e sabe que o gramado do estádio Tombense é um gramado muito bom e as dimensões são praticamente parecidas com a do estádio Santa Cruz, mas eles já estão acostumados a jogar lá. Como é que o Botafogo também tem que se comportar com essas referências no campo para se adaptar o mais rápido possível, para que o adversário não use isso ao seu favor? Como você mesmo frisou, eu tive lá no passado, acho que, assim, até então o único jogo que eu tinha jogado lá, e realmente eles usam muito o fator campo, até por estar acostumado. É um campo muito bom, gramado muito bom, porém ele é pesado, tem um declínio lá no nível do campo, né? O campo ele tem uma subidinha, dependendo da situação que você está jogando. Então, isso aí tudo a gente tem que tá atento. Isso aí não é novidade, né? Todos já sabem que lá existe mesmo essa diferença de nível do campo. Então, nós já vamos para lá sabendo já, para a gente não ser surpreendido por nada. Como eu falei, nós vamos ter as dificuldades, sabemos, mas nós estamos nos preparando para chegar lá e fazer um grande jogo e conquistar a vitória.